Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Mariana e você é no canal Mari Mari Vídeos. Hoje eu tô aqui na Dollfree porque eu quero já trocar mais dois macaquinhos do novo evento do circo, gente. Eu ainda tô meio gripada, então não consegui fazer esse vídeo antes, eu tô um pouquinho ruim, né? Então peço pra vocês considerarem minha voz, né? Mas eu espero que eu ainda consiga boas trocas com esses pets, gente. Então eu quero trocar esse pirata fantasma que é lendário, né? O mais difícil de conseguir, ele é bem legal, mas eu não tenho colar que vem com ele porque eu consegui aí em troca, né, gente? Mas pelo menos o chapéu dele não sai, então ele ainda fica bem legal sem o acessório dele, gente. Ele já tem um efeito saindo que parece uma névoa de fantasma, realmente muito legal, bem feito esse pet. O mais engraçado, gente, é que no ícone do inventário dos pets aparecem todas as roupinhas deles como se não saíssem do pet, gente, sendo que sai sim. Por exemplo, aqui esse nobre, gente, aqui tá super bonitinho no ícone, né? Mas dá pra tirar a coroa dele, gente. Então, tipo, dá pra tirar tudo dele, na verdade. Ele fica pelado, gente. Então, realmente, é muito estranho. Pode parecer até escamo quando a pessoa pega assim. Ah, vou pegar um macaco com todos os acessórios dele junto, né? Mas é que eu tô aqui, vai estar pelado. É meio estranho isso que a Lopes me fez, né? Porque antes não era assim, mas tudo bem, né, gente? Todos têm umas coisinhas que dá pra tirar, então realmente tu pode acabar sendo, entre aspas, enganado, né? Porque tu não sabia que o acessório saía junto, mas então tá, né? Fazer o quê? Bom, pessoal, mas o outro patch que eu quero trocar hoje é o Fashionista Neon, então bora lá fazer Neon e trocar ele. Então, pessoal, eu tô aqui com macaquinhos adultos e bora começar a fazer Neon, né? Espero que ele fique bem fashion e bem elegante, né? Bora ver então como é que ele vai ficar aqui. Bora ir colocando os macacos fashionistas aqui e bora ver como que vai ficar Neon, né? Bora ver se vai ficar bonitinho, bem elegante, né? Como diz o nome dele. Bora ver aqui então, gente, bora colocar o último e vamos ver. Vou dar uma esperadinha aqui então, gente, bora ver. Ok, gente, vamos ver, e aí? Ok, gente, já apareceu aqui então, ele ficou amarelinho neon, até que ficou fashion, vai, ficou bonitinho até, né, umas corzinhas fofinhas aqui nele, né. Ó, é bonitinho assim, gostei bastante como ele ficou, né, vou colocar o suéter pra ver se ele fica neon também, né, vai que fica. É, gente, não ficou neon, mas tudo bem, gente, que tem algumas coisas que acabam ficando neon nesses macacos aqui, né, mas dessa vez não ficou no macaquinho fashionista, infelizmente. Mas ok, gente, ele é bem bonitinho, muito bonitinho, ele aqui ficou amarelinho neon, né, e ficou bem bonitinho aqui, eles fizeram muito bem as partes neon dele, né. Então tá, bora dar a opção de montar nele, como eu sempre dou, pra ver como que ele vai ficar montável, né. Vamos ver então, a gente vai montar nele agora, olha só, gente, é muito bonitinho mesmo, né, muito fofo, bem fashion realmente. Eu gostei bastante como ele ficou, achei que ficou bem bonitinho mesmo, muito legal. Mas então tá, né? Agora bora lá pro servidor de trocas pra ver o que as pessoas estão ofertando por esse fashionista neon, né? E também pelo pirata fantasma que eu ainda vou trocar no vídeo de hoje. Então bora lá. Bom, pessoal, vou começar colocando a barraquinha aqui no evento pra divulgar que eu tô trocando ele, né? Enquanto eu fico lá fora com o pet. Às vezes eu trocar em dois lugares ao mesmo tempo, né? É muito útil essa barraquinha aqui, então, que ajuda bastante nesses casos, né? Mas bora lá pro centro, então, trocar ele. Pessoal, alguém já me mandou um pedido de troca, então, gente, bora ver o que essa pessoa vai colocar pra mim. Ela colocou, então, a poção aqui de voar, gente, mais uma de montar e mais uma aqui desse aqui, fashionista, né? Sem poção. É, gente, mais ou menos a festinha aqui não tem a poção de montar e a de voar, mas eu acho que não vale a pena não, né? Ela tá colocando mais umas coisinhas meio ruizinhas, né? Eu diria não muito importantes, né? Então mesmo assim eu não vou trocar não, gente. Eu acho que não vale não, então, eu acho que pra mim, né, gente? Pelo menos pra mim não tá valendo não, né? Então bora continuar a ver mais ofertinhas por ele. Pessoal, mais alguém já pediu droga pra mim aqui, então, pessoal, colocou pra mim um urso coruja R, gente. O urso corujinho era lá do ovo perigoso que já saiu do jogo, mas mesmo assim eu acho que no momento o fashionista neon tá valendo mais, então bora ver outras ofertas. Pessoal, outra pessoa já fez troca pra mim aqui então, gente, bora ver se essa pessoa vai ofertar pra mim agora. Colocou um dragão FR, ela tirou e colocou um gold horn então, né, gente, um chifrouro, mas também que então, tinha poção de voar aqui junto, bora ver o que mais. Mas também aqui, gente, um touro lunar aqui, que é ultra raro esse daqui. Mas também aqui, gente, mais aqui um boneco de neve incomum, gente. Ó, fechinha legal, gente, mas nem esperava conseguir um pouquinho mais do barco prego pra gente ser neon, gente. Então não vou acabar não trocando, porque eu queria conseguir um pouquinho mais por ele, né? Bora ver se a gente consegue ou não.
Pessoal, outra pessoa já pediu aqui pra mim então, gente. Bora ver o que essa pessoa vai colocar pra mim. Ela colocou pra mim aqui então, gente, um pintinho aqui, gente, rosa aqui, algodão doce R, gente. Olha, eu acho que é uma boa oferta sim. Estou um pouquinho em dúvida, mas eu acho que é uma nossa oferta mesmo aqui, gente. Porque esse pintinho aqui, ele era de Robux, né? Ele era bem caro, ficou bem valorizadinho até, então eu acho que vale sim. Ok, pessoal, jogamos aqui então. Estraguei meu macaquinho fashionista neon R, então aqui, gente, por um pintinho algodão doce R, gente. Ok, bem legal esse pintinho aqui, ele é bem bonitinho e bem valorizado, né? Então, pra mim, valeu bastante. Eu não tinha ficado com nenhum pintinho algodão doce aqui no meu inventário, né? Desde que o evento de palco terminou. Então, agora já tem esse daqui pra minha coleção, né? Então eu gostei bastante da troca. Mas comentei a opinião de vocês sobre essa troquinha. Mas agora bora trocar macaco aqui de fantasma. Bom, pessoal, agora eu tô aqui com um pirata fantasma lendário. E bora ver o que as pessoas oferecem por ele, gente. Bora ver então o que as pessoas oferecem pelo esse meu pet, né? Ele tá R. Pessoal, alguém aqui já pediu troca aqui então, gente. Foi o mesmo macaco fantasma pirata aqui, então ele colocou pra mim, vendi um macaco aqui nobre, gente, né? Vendi mais um amigo cacto junto e mais também, deixa eu ver o que mais. Uma bússola, gente, que é o ingrediente pra fazer o pirata fantasma, mas precisa de três pra conseguir fazer ele, né? Colocou então, vendi mais também aqui uma lula R. A ofertinha não é tão ruim, gente, mas não, porque eu acho que não vale pelo meu pet, né? Bora continuar vendo as offers. Pessoal, mais alguém já vai entrar aqui pra mim então, gente. Bora ver se a pessoa vai ofertar pra mim. Ela colocou aqui então, gente, o Capricórnio FR. Vai saber que é uma princesa, né, gente? Vai saber que então, um acessório de pet. Um pouquinho de acessório de pet aí, muito, não muito significante, né? Mas ok, gente. Colocou bastante coisinha aqui, que são os brinquedinhos também, né? O sapatinho da princesa junto aqui então, né? É, minha parte é legal, o Capricórnio é bem caro, né? Tá 1.225, 25 não, gente, 1.250 Robux, é bem caro mesmo, né? Até que é uma partinha legal, a gente tem a princesa junto ali e tal, mas eu queria tentar conseguir um pet mais antigo que já saiu do jogo, então não, gente, eu não vou trocar não. Então bora ver outras ofertas. Pessoal, mais alguém já pediu aqui pra mim então pelo meu macaquinho aqui então. Gente, colocou pra mim um lobisomem R, mais o ovo do deserto, mais aqui um morcego albino F também junto aqui, gente. Bora ver o que mais agora. E mais também aqui, gente, uma coisa de abóbora que ela é bem antiga mesmo, gente. Mas eu já tenho uma, sinceramente eu não sei muito bem o valor dela, né, nas trocas. Então, mas é um veículozinho bem legalzinho, gente, mas não, eu não vou trocar não. Pessoal, mais alguém já pediu aqui pra mim então, gente. Bora ver a ofertinha dessa vez aqui então. Bora dar uma esperadinha aqui, vamos ver. Bora ver então, gente, aí que essa pessoa vai colocar. Colocou então, gente, um Frost Furby FR. Bora ver o que mais também, gente. Bora saber aqui então, uma bússola, né, gente. Boa ofertinha até, mas eu queria mesmo era um canguru ou uma vaca. Mas a ofertinha é legal sim, gente. Mas eu não vou trocar não. Então bora ver outras ofertas. Alguém já pediu aqui pra mim mais uma vez. Bora ver qual é essa partida de agora aqui então, né? Vamos ver aqui. A pessoa colocou pra mim, gente. Olha só, colocou um dragão da meia-noite FR, mas também um dragão vampiro R, gente. Olha, eu acho que vai estar assim, gente, porque não são pets muito antigos, mas são dois pets que custavam 1.000 Robux, né, gente? 1.000 Robux cada um e já saíram do jogo. Então é bem legalzinho mesmo a oferta. Ok, beleza, estou aqui então. Eu joguei então, é macaquinho fantasma aqui então, pirata, gente. R aqui então, gente, por dois pets lendários de 1.000 Robux. O dragão vampiro R, mas também o dragão da meia-noite que tá FR. Então saiu mais de 2.000 Robux por causa das poções de montar e de voar que tinham neles. Então realmente foi uma troquinha muito boa, na minha opinião, gente. Eu acho que valeu bastante, porque eles ainda são bem valorizados, porque eram muito caros, claro, né? E a gente ainda conseguiu dois deles aqui, né? O dragão aqui da meia-noite, mais o dragão vampiro, gente. Eu gostei bastante mesmo. Mas e vocês, pessoal? O que vocês acharam das troquinhas que eu fiz hoje? Comentei, eu quero muito saber a opinião de vocês, gente. Mas então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu gostei, inscreva no canal se não for inscrito no próximo vídeo. Tchau!